撮ってるよ、話して。どうぞ。でもたこ焼き、たこ焼き、バイバンサー、たこ焼き。esses daqui são de queijo e presunto e esses daqui são de polvo e repolho e que mais? はい、紹介して。この人は私のセイト、meu aluno。E-book. Meu nome. E-book. Lembrança. Lembrança. Endereço de quem? Eu não sabia falar isso. Sim. O que é lembrança? Lembranças do Brasil. Lembranças. Dá jogo, dá. E quero. Moi.思い出はもうブラジル行った時にやな。ああ、みんなもううるさいや。レンブラスパラ。教えたことないですよね。レンブラスパラ。思い出なんて教えてないですよね。なんで出てきたの？魂教えたかな。ちょ、こけてきた。これ刑事ばっかりやからね。だけどね、もうそれは大丈夫よ。レンブランサスでもいいよ、間違いない。ほら、ほい刑事だからね、これ。じゃあ、vamos assassinar isso aqui, vamos cortar ela como o caso Bruno. Não, nada de falar isso. Segura direito no hashi. Aí a bolinha. Tá com muito bom. Esse é o tapete da minha, hora, minha não mostrou, hein? Minha não mostrou, hein? Minha não mostrou, hein? Aham, hein? Ó, tá com esse aqui, ó. Taco, taco, é. Eu gosto pra... Em geral, é minha. Olha, bem que é coxa aí, gente. Em geral. Papai, não, cara. Papai, não, cara. É, foi na Ibuki, né? Olha, foi na Ibuki, né? Foi na papai. Papai, barba, tô te que tá.Mostra a cara, linda. Papai tirou a barba. Dorga, gurga, papai. Papai, ó. Onde correu, né? Papai. Are totta. Papai, are totta. Uma estação maravilhosa do meu pai. Jashia. Papa, senta aí. Aonori, cadê Aonori? Mata aqui.